Tomara e capeta na arena agora, hein? É, vai todo mundo pra arena agora. Arena do Axé Moá. Um uísque com água de coco. É, tá aí o senhor aqui, o professor. Não, né? A Bessé não viu, vem lá o senhor. Thank you.
deram suas praias lá, não foi? Aí tem os caras que mandam pão, aí vieram pra cá e não foram com as filhas pra lá, não foi?
Vamos ver.